modo de preparação. Misturar todos os ingredientes. Vamos lá misturar todos os ingredientes. Toda a minha gente a misturar os ingredientes. Daniela, vamos misturá-las. Ajuda, vamos lá. Misturar os ingredientes, todos. Todos, eram muitos e bons. Pronto. Amassar tudo com muito cuidado até obter uma mistura animadora para uma vida melhor. Meus amigos, vamos amassar. Vamos amassar. Vamos amassar. Estamos a amassar. Todos a amassar. Daniela, todos a amassar. Boa! É amassar, é? É! Amassar. Já misturamos com o colher de sal, é? Amassamos. Que bom! Ah, bom! Amassar tudo cuidadosamente até obter uma mistura animadora para uma vida melhor. Depois de amassar, juntar algumas pitadas de criatividade, generosidade e imaginação. Uma pitadinha, vamos lá fazer todos uma pitadinha. Criatividade e imaginação no nosso bolinho. Assim, como se estivéssemos a pôr o sol. Ah, Daniela, uma pitadinha. Para a frente, vamos lá, para a frente. Está ali o nosso bolo. Levar tudo ao forno do arco-íris. Até um forno especial nós temos. Eu tenho. A Gisela Em casa. Um forno especial que tem muitas cores, como o arco-íris. Por fim, está pronto a comer e tornará a sua vida muito melhor. Este bolo está isento de tristezas. Neste bolo não há tristezas. Lágrimas, raiva, brigas e muitas outras coisas negativas. Nota, sabem uma coisa? Esta receita é indicada para pessoas cardíacas, pessoas que têm problemas de coração. Se nós comermos este bolo, ficamos com problemas de coração. Com tantos ingredientes bons, é uma alegria. Uma alegria. Olha, eu estou tão contente. Porque o ano passado ajudei na realização desta receita e hoje estamos aqui a continuar a fazer esta receita, não é, Nanda? É mesmo. É. Olha, então é assim, só falta dizer uma coisa, professora Rosa, para terminar o livro, não é? Que é o que está aqui escrito, não é? Com esta escrita diferente. E o que é que será que está aqui escrito? Alguém quer ajudar? Eu. Sim, então vá. Professora Rosa, Daniela vai segurar. E ali está a dizer qualquer coisa que também diz no fim do bolo de carinho que a professora Rosa esteve a ler, não é? Aquela... Temos aqui nestas letrinhas. Eu vou ler. Ora bem, ilustração que foi a senhora que fez este desenho para esta receita. Quem ilustrou foi uma senhora chamada Ana Lopes. Ana Lopes. Depois, o texto, e reparem só ver se conhecem. Escola Básica com Jardim de Infância da Cidade Sol. Escola essa? É nossa. A nossa escola, a escola básica da cidade de Sol. A turma 4B, que hoje em dia já estão noutra escola, os meninos, e o agrupamento é Agrupamento de Escolas Santo António. Que pertence ao distrito de Setúbal. Vitória, acabou-se a história. Muito bem, estão a ver? Esta é uma forma diferente de fazer um livro, não é?
sala.